Bem-vindos a este guia técnico sobre o HP Dragonfly. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Hoje vamos abordar um problema comum que muitos utilizadores do HP Dragonfly enfrentam, um barulho estranho que pode ser bastante incómodo. Este tipo de barulho pode ocorrer devido ao desgaste de componentes internos, como o disco rígido ou os ventiladores, e se não for tratado a tempo, pode levar a problemas mais sérios, como falhas no sistema ou perda de dados importantes. Para resolver este problema, vamos precisar de algumas ferramentas. Certifica-te de ter à mão um kit de chaves de precisão, uma pinça, uma ventosa, uma chave de fendas, e um novo disco rígido ou componente que será substituído. Agora, vamos ao passo a passo da reparação. Primeiro, desliga o teu HP Dragonfly e remove todos os cabos e dispositivos externos. Com a ventosa, levanta cuidadosamente a tampa do dispositivo, usando a chave de fendas para ajudar a soltar os clipes que prendem a parte inferior. Agora que temos acesso ao interior do equipamento, vamos localizar o componente que está a causar o barulho. Muitas vezes, isso pode ser o disco rígido ou os ventiladores. Se o barulho parecer vir de um dos ventiladores, verifica se há acumulação de poeira. Se o problema for o disco rígido, vê se está corretamente fixo ou se precisa de ser substituído. Para extrair o disco rígido, dispara os parafusos que o prendem e desconecta o cabo com cuidado, evitando puxar de forma brusca. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Uma vez que o componente problemático é removido, instala o novo disco rígido ou ventilador, ligando os cabos na mesma ordem em que estavam antes. Aperta bem os parafusos, mas não exagere na força para não danificar os componentes. Agora é hora de fechar o equipamento. Coloca a tampa de volta no lugar e pressiona suavemente até ouvir os clipes encaixar. Antes de ligar o computador, verifica se todos os cabos estão corretamente conectados e se não deixaste ferramentas dentro do dispositivo. Para evitar que este problema volte a acontecer, é importante manter o teu HP Dragonfly limpo e realizar manutenções regulares. Evita utilizar o computador em ambientes muito empoeirados e faz limpezas periódicas no interior do equipamento. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.